Some dreams live on in time forever. Those dreams you want with all your heart. And I'll do whatever it takes. Follow through with the promise I made. Put it all on the line. What I hope for at last would be mine. If I could reach higher, just for one moment touch the sky. From that one moment in my life, I'm gonna be stronger. Know that I've tried my very best, put my spirit to the test. If I could reach, some days I'm meant to be remembered. Those days we rise above the stars. So I'll go the distance this time. See it fall the higher I climb. That the more I believe, all the more that this dream will be mine. If I could reach higher, just for one moment touch the sky. From that one moment in my life, I'm gonna be best, put my spirit to the test. If I could be, if I could reach higher, just for one moment touch the sky, not one moment in my life. Muito boa tarde a todos, a todas. Satisfação que a 11ª Direc Regional de Açu realiza seu primeiro webinário de educação física nesse ano de 2020, certo? Agradecemos desde já a participação de todos os educadores físicos, coordenadores pedagógicos, gestores, todos que estão conosco nesse momento tão importante da educação física na nossa região. Agradecer desde já também aos nossos palestrantes de hoje, professor Gileno Souto, professor Humberto Jefferson, e o de amanhã, professor Borges, professor Jorge Garrido. Estamos todos juntos para fazer um grande evento, juntamente com vocês que estão participando. Para dar início ao nosso primeiro webinário, gostaria de convidar a nossa diretora, Maria Aldeísa, da 11ª Direc, para fazer as boas-vindas e a abertura desse primeiro webinário de Educação Física. Aldeísa, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde, Sueldo. Aqui admirando, né, sua capacidade já de lidar aí com a tecnologia, né, com tanta... Já construindo habilidade, né? Construindo habilidade. Dizer da satisfação de tê-lo, né, como nosso supervisor de educação física e qualidade de vida, né? E dizer que
esse seminário é o seu primeiro maior desafio, né, Sueldo? Outros você já venceu, outros menores. Por que o maior desafio agora? A excepcionalidade do momento, a questão a distância que nós temos nos mantido das nossas escolas e dos nossos professores. Mesmo assim, você construiu, né, a sua proposta e lançou mão do desafio de formar os professores de educação física nessa modalidade, né, de atividade à distância ou remota, utilizando as tecnologias. Quero parabenizar você conosco, chegou e só encontra desafio, né? Você chegou, estava todo numa comodidade e você já foi direto para o desafio. Então, o trabalho, né, a proposta de formação do professor de educação física, que a gente não tinha nessa perspectiva de trabalhar com o componente curricular da educação física, trabalhar também com o desporto escolar. Esse ano seria os 50 anos dos GERMES, do Rio Grande do Norte. Seria momentos de grande festa, estava previsto, né? E tudo isso, diante da situação da pandemia, a excepcionalidade nos tira dessa realidade física para o espaço virtual, mas nós vamos vencendo os desafios dessa forma. E hoje é o prazer de receber a Gileno, né? E o outro professor... Humberto. Eu sou Humberto. Humberto Jefferson. Eu sou Humberto Jefferson. E Gileno já é conhecido, né? Nós tivemos já a nossa convivência dentro do espaço da secretaria. Gileno, é um prazer reencontrá-lo por aqui, né? Tê-lo conosco. Nessa importante contribuição de incluir o aluno, né, toda a educação física, como componente curricular, como trabalhar, que eu tenho divulgado tanto nesse período agora, desenvolvimento das nossas crianças e dos nossos adolescentes e jovens. Então, para nós é um prazer receber a todos, especialmente ver Sueldo aí nessa evolução, dessa habilidade de lidar com essa supervisão nesse momento de excepcionalidade que se apresenta e vê os nossos conferencistas dessa tarde. Então, sejam todos bem-vindos. Desde já agradeço, né? Agradeço a Sueldo, né, pelo empenho, né, que tem assumido a pasta, e agradeço aos colaboradores e aos que estão conosco para essa formação. Muito obrigado, Aldeísa, pelas palavras. Obrigado pela abertura. Existe um leque muito variado de desportos, desde os coletivos aos individuais. Quando o jovem escolhe uma atividade e se envolve nela, está a desenvolver interesses pessoais que podem contribuir largamente para que nunca venham a surgir comportamentos desviantes, como o consumo de drogas. A prática de qualquer desporto implica a existência de sentido de responsabilidade pelo cumprimento dos compromissos assumidos, nomeadamente a assiduidade e a pontualidade aos treinos. Pressupõe também o estabelecimento de metas pessoais, entrar para a equipe principal, melhorar os tempos, aperfeiçoar um salto, por exemplo, né? E a tentativa de alcançá-las. Esta implica persistência e trabalho continuado. Se transferirmos estas competências para o domínio acadêmico, podemos ver que o seu desenvolvimento nesta área acarreta uma maior eficácia no estudo, fazendo prever um maior sucesso acadêmico. É indiscutível a importância do desporto dentro da escola, com suas particularidades, seja ele individual ou coletivo, desenvolvendo a disciplina, a tolerância, a aceitação da diferença, o espírito de colaboração e de entreajuda, a participação no esforço de alunos e professores para se atingir um objetivo. Dentro dessa temática, e com o tema O Desporto Escolar no Rio Grande do Norte, Desafios e Inclusão, o nosso convidado desse primeiro webinar de Educação Física, graduado em Educação Física pela UFRN,
pós-graduado pela Veiga de Almeida, Minas Gerais, foi coordenador da CODESP de 2013 a 2017 e atual presidente da Federação Norte-Rio-Grandense de Desporto Escolar. Professor Gileno Souto, mais uma vez o nosso obrigado por aceitar o nosso convite. E a palavra é sua, fica à vontade. Né? Só para informar a todos da nossa dinâmica, teremos em torno de 50 minutos a fala do nosso professor Gileno e, em seguida, em torno de 20 minutos, teremos abrir espaço para eventuais perguntas de todos. Ok? Professor Gileno, por favor, fica à vontade. Boa tarde, meu amigo, irmão e compadre Sueldo. Com certeza, você fará um grande trabalho à frente aí como supervisor de educação física na 11ª Dired. Certamente, nos iremos encontrar bastante nesses eventos esportivos que existem no Rio Grande do Norte, pelo qual iremos abordar todos esses assuntos e o calendário do desporto escolar no nosso estado, que é muito bem servido, por sinal. Um boa tarde especial para a minha amiga Aldeísa, que nós trabalhamos na Secretaria de Educação durante um bom tempo, um determinado tempo, e é uma satisfação enorme reencontrá-la aqui como diretora da 11ª Dired, e que, certo, se Deus quiser, nós faremos um trabalho bem aproximado, juntamente com o compadre Sueldo ao seu lado, um colega de trabalho. Tenho certeza que faremos um desporto escolar mais com mais nível, né? E para engrandecer mais ainda nossa fala de hoje, na realidade nós vamos bater um papo aqui, bastante informal. Vamos falar sobre as nossas dificuldades que existem nas escolas públicas, sobretudo quando nós estamos falando do esporte na escola, da educação física em geral. Nós vamos abordar o tema dos eventos que o Rio Grande do Norte realiza através da Secretaria de Esporte, que hoje é Subsecretaria de Esporte e que faz parte da Secretaria de Educação. E também abordaremos as competições, os eventos realizados pela Federação do Esporte Escolar do Rio Grande do Norte, FNDE, e a nível nacional, quem sabe também a nível mundial, né? Portanto, gostaria de falar para colocar nosso slide, o primeiro slide. Isso. O desporto escolar, aí pode passar para o segundo. Nós percebemos que a finalidade do desporto escolar nas escolas. Qual a finalidade? O que visa? Qual a promoção desse desporto escolar? Então, nós colocamos aqui uma pequena escrita aqui. O desporto escolar visa promover o acesso à prática desportiva regular de qualidade, com o objetivo de construir a promoção do sucesso escolar dos alunos, de estilo de vida saudáveis e de valores e princípios associados a uma cidadania ativa. O que quer dizer isso? Basicamente, isso aí quer dizer que o desempenho do aluno nos seus conhecimentos gerais está amplamente ligado à educação física e à atividade física, sobretudo no desporto na escola. E eu tenho e encontrei uma escola em São Paulo onde ele relata muito bem
sobre o desporto escolar na escola. A cada dia que passa, o esporte está cada vez mais presente na escola e, de forma geral, no processo de educação de crianças e jovens. Muito mais do que uma simples atividade de descontração e lazer, a prática de esporte deve ser considerada um instrumento pedagógico, claro, né? Tão importante quanto as outras áreas de conhecimento. Isso porque ele é capaz de contribuir de forma significativa na formação social e intelectual dos estudantes, pois possibilitam experiências práticas que exercitam as habilidades de se trabalhar em grupo e também habilidades individuais. Além de todas as experiências, as crianças e jovens que são contempladas com aulas direcionadas para o esporte durante a educação são estimuladas a desenvolver ainda mais as capacidades intelectuais e físicas, uma vez que promove o exercício do corpo. É onde nós vamos tocar no assunto sobre aquelas aulas teóricas que o Estado, que algumas escolas e o Estado sempre obriga cada professor, sobretudo professor de educação física, ter uma carga horária para a aula teórica, coisa que eu sou contra. Mas na frente nós vamos tecer mais comentários sobre isso. O esporte é capaz de desencadear sensações de prazer, emoção e adrenalina nos alunos. Isso faz com que eles se sintam incentivados a participar das atividades propostas, uma vez que a sensação de bem-estar que aquela atividade promove é automaticamente identificada pelo cérebro. É aí onde eu falo que o professor de esporte, professor de educação física, tem um aluno na palma da mão. Tem a sua sala, o seu grupo de alunos, consigo sempre, porque ele está dando prazer, ele está dando alegria para a sua clientela, que são os alunos. Não bastante para isso, a prática do esporte nas escolas também contribui para o processo de integração social, onde cada criança começa a identificar desde cedo o seu papel diante de uma realidade e aprender a conviver com os demais, respeitando os limites e diferenças de cada um de seus colegas. O esporte é capaz de desenvolver, assim, as competições comunicativas, sociais e técnicas, ensinando na prática a lidar com as necessidades dos outros e também com a sua própria necessidade. Além do mais, tem um respeito sobre os outros colegas, outros valores são aprendidos com a prática regular do esporte na escola. Alguns desses valores são como cumprimento de regras, que, claro, todo esporte tem sua regra, a tolerância, a persistência, saber esperar a sua vez, saber ganhar e também saber perder, e sem descontar suas frustrações nos concorrentes, né? Sem agredir. Isso que a gente impõe, a disciplina no desporto escolar. Por fim, uma das grandes contribuições do esporte no ambiente escolar diz respeito à saúde das crianças e jovens deste século. Todo mundo sabe que as tecnologias disponíveis de hoje, a maioria das crianças deixa de lado de brincar e de correr para usarem o quê? Celular, né? Desde muito cedo, aqueles dispositivos móveis. Esses aparelhos, além de provocar uma individualização e isolamento cada vez maior, uma vez que elimina a possibilidade do contato físico, também contribui para que a juventude se torne cada vez mais sedentária. A gente vê aí, né, a obesidade infantil e juvenil cada vez maior. Dessa forma, a escola, mais uma vez, tem a importante função de apresentar a prática de esporte para as crianças.
incentivando-as a criar hábitos de exercício. É aí onde falo que a nossa aula do professor de educação física, ele pode ser teórica, mas lá no espaço físico onde ele dá, onde ele faz, ele pratica o esporte dele, onde ele dá a aula, onde ele faz o movimento, a prática do movimento. Quando uma criança tem uma experiência boa numa atividade, com certeza ele irá querer realizar com mais frequência. Por isso, a escola deve ser o ambiente a proporcionar essas experiências, como todas essas habilidades adquiridas pelo esporte. A consequência é que se tenha estudantes mais concentrados e mais preparados, o que facilita a aprendizagem e o bom desempenho nas disciplinas, nas demais disciplinas. Aí eu pergunto para aos professores, e quero saudar a todos que estão aqui, aos gestores, aos coordenadores pedagógicos. A sua escola se preocupa e incentiva o esporte? Me passe o segundo slide, por favor. Fatores preponderantes para as escolas públicas e privadas desenvolver o desporto escolar. Como nós estamos tratando aqui de DIRED, e eu gostaria até de falar com o Sueldo e com a nossa diretora, que eu acredito que esse nome vai mudar, viu? Não vai ser mais DIREC, não. Como era DIRED antigamente, que era do desporto também, educação de desporto. Agora, hoje é DIREC, só que entrou o desporto na Secretaria de Educação. Então, vai ser que ser DIRECD, alguma coisa dessa natureza. Bom, então encontramos algumas peculiaridades aqui e dificuldades no decorrer das nossas aulas, sobretudo, principalmente nas escolas públicas, né? O esporte educacional de participação e inclusão. O esporte da escola, gente, é para todos. Nós temos aí uma grande incidência no desporto paralímpico, principalmente o Brasil, que é campeão, é um campeão dos Jogos Olímpicos, chega a inúmeras medalhas, é porque o nosso paradesporto está em alta. E todos, a escola pública e a escola privada, ela tem que certamente direcionar também esse momento de inclusão. Não só para aqueles alunos ociosos que passam o tempo em outros de outra maneira, gastando com o seu tempo sem ser com esporte e sem estar estudando em sala de aula. Já que nós estamos agora implementando muitas escolas de tempo integral, certamente nós temos que incluir o paradesporto e esportes de inclusão. Enumerei 3 tópicos na escola, né, sobretudo na escola pública, que nós podemos falar aqui da escola, a parte física da escola. Na parte física da escola, que eu estou falando da estrutura física. Será que a quadra tem manutenção? Será que existe quadra? Será que a quadra está coberta para dar uma boa aula de educação física e inserir o esporte na aula de educação física? Será que tem trave? Será que tem tabela de basquete? Será que o poste de voleibol está certo? Aquele buraco do poste do voleibol, onde coloca o poste, será que não está tapado, que as crianças vão lá e conseguem fazer aquilo ali? Então, essas são algumas dificuldades que os professores de educação física certamente encontram nas escolas públicas, do lado da escola. Vamos para o lado do aluno? Será que eles têm um material
adequado, será que eles têm condições de ter o material adequado para a prática do esporte? Essas questões são sempre se perguntadas entre os professores, não para os alunos, né? Entre os professores, juntamente com a coordenação pedagógica. Será que ele tem o material também, como camisa, tênis, short, adequado para a prática? Sabemos que a dificuldade financeira da família e dos alunos que frequentam a escola pública, claro que é a olho nu, é visível, né? Então, isso aí, a gente tem que também tentar ver o lado da criança. Será que ela está se alimentando adequadamente? Existe uma assistência médica para essa criança? São questões que, certamente, todos pairam sobre ela, né? E do lado do professor? Sabemos que a questão financeira do professor é grave. O professor, ele trabalha na escola pública, estadual, municipal e, às vezes, na particular, numa federal. E isso... Ele para ter o padrão também, ele corre. E os horários adequados para a aula de educação física? Será que é o mesmo horário que o professor tem disponível para dar sua aula? Então, esses são três tópicos que eu coloquei que nós encontramos muito nas escolas públicas. Nós, professores de educação física, né? Horários de aulas e de treinos. Horários de aulas e de treinos adequados para a atividade física, sobretudo para atividades do esporte escolar. Existe muito, na época que eu estava na secretaria, muita cobrança dos professores, porque a aula de educação física, principalmente no ensino médio, era no contraturno. E os treinamentos também. Nós fizemos de tudo para colocar só uma aula no contraturno e a outra no turno. Eu acho que ainda é hoje assim, né? Porque hoje eu estou um pouco afastado não da secretaria, mas estou administrando o ginásio do DED. E o espaço físico. Desculpa, espaço físico não. Nessas aulas do contraturno, o treinamento antigamente, quando era 24 horas, era 12 horas para a educação física e 12 horas para o treinamento das equipes, em objetivando os jogos, né? Jogos municipais e estaduais, como Gernes. Quando passou o professor ter 20 horas aulas, nós colocamos 12 horas, continuamos com as 12 horas de educação física, e fizemos 8 horas para treinamento, que dá bastante bem, dá muito bem para treinar duas equipes, uma infantil e mirim, e juntar até infantil com juvenil e fazer um bom treinamento para as competições vindouras. A aquisição de material didático para o esporte e para as atividades de educação física. Através do PDDE, quem é diretor da escola aí sabe que vem orçamento, está no orçamento, compra de material esportivo. O tempo que eu passei 4 anos e alguns meses na Codesp, eu ajudei muito o diretor, na medida do possível, com as sobras de jogos, mas eu perguntava para ele, e o dinheiro do PDDE? Não dá para comprar esse material, não? Questionava bastante. E isso o professor pode questionar diante da direção da escola. As aulas práticas de educação física através do movimento, você já sabe, eu não sou de acordo com aquelas aulas teóricas, sobretudo na sala de aula. A aula teórica pode ser no próprio ginásio. Jogos internos de gincana cultural com a participação de todos. Isso aí é indispensável. Isso aí são jogos intramuros,
que é os Jogos Internos da Escola, gincanas culturais, que a criançada adora, os adolescentes adoram. E isso aí é uma participação geral. Certamente, o gestor que tiver incluindo isso aí no seu calendário terá sucesso. Inserir os esportes nas aulas de educação física. Muito importante isso aí. Ele ter várias vivências de vários esportes é bastante salutar, sobretudo para aquele aluno que está começando, vai descobrindo qual a habilidade que ele se encontra melhor em determinado esporte. E a participação nos jogos municipais e estaduais, já que o nosso estado, como eu disse anteriormente, ele é muito bem servido de jogos, como eu vou mostrar a partir de agora, um calendário, um programa das atividades do desporto escolar no Rio Grande do Norte. Por favor, o próximo slide. O desporto escolar no RN. Anteriormente, nós tínhamos a Secretaria de Esportes, que hoje virou subsecretaria, e a CODESP, que hoje a CODESP está inserida na Secretaria de Educação, né? E que faz as realizações das diversas atividades e diversos eventos esportivos estudantil. Próximo. Deixei para falar agora nas atividades organizadas pela Federação Escolar do Rio Grande do Norte. Nós temos aqui um campeonato de futsal com categorias de 8 anos de idade até 18. São 8 categorias no futsal, onde abrange umas 140 equipes. Infelizmente, essa competição ela está abrangendo só a Natal e a Grande Natal. Poucas equipes do interior participam. Por quê? Porque nós não temos condições de transportar os atletas para os jogos aqui em Natal, nem os daqui para lá. Nem condições, porque esses jogos organizados pela FNDE, eles têm um custo. E esse custo é cobrado na inscrição dos atletas e das equipes. Estamos com uma boa notícia agora, que os jogos que serão seletivas para os brasileiros da CBDE, as escolas públicas não pagarão mais taxa alguma. As escolas públicas. Mas as escolas privadas continuam. No entanto, nós temos os campeonatos de futsal, voleibol, que é um campeonato de futsal e voleibol que gira, que faz de abril a dezembro, porque nós tiramos aquilo das escolas que estão treinando, objetivando somente o Gervis e agora o Juvernes. Né? Temos campeonato de basquetebol, que agora nós estamos levando para o interior. A nossa política, o handebol ia começar esse ano, devido a essa pandemia que acabou com muita coisa. Mas, se Deus quiser, nós vamos suprir e ter bons momentos em 2021 e organizar todo o calendário do desporto escolar. E temos o Futebol Society. As seletivas das modalidades individuais nós fazemos em parceria com as federações. Exemplo, Federação de Atletismo, as federações de lutas, como Taekwondo, Judô, Karatê. Tudo isso nós fazemos parceria para os vários campeonatos brasileiros que nós temos nessas modalidades. Em relação aos campeonatos brasileiros, de 2 em 2 anos, nós temos uma modalidade que nós fazemos a seletiva. Aqueles que não têm campeonato normal serão feitas a seletiva
E o campeão brasileiro vai representar o Brasil no campeonato mundial, daquela modalidade. Lembrando que, para se deslocar para o campeonato brasileiro, vamos ver, vai ser em Brasília, o atleta ele não paga absolutamente nada. Ele só vai para o aeroporto, ele paga simplesmente a ida para o aeroporto. O material que ele joga nesse brasileiro é o material da sua escola. O uniforme da sua escola. Ele recebe a camisa da federação para deslocamento e passeio, camisa de passeio. E a passagem que é doada pela Confederação Brasileira. Todos os campeonatos brasileiros. Né? Nós teremos uma novidade que eu vou deixar para finalmente. Nós precisamos agora de um assunto muito importante, que é a interiorização do desporto escolar na federação, na FND. É por isso que eu falei no começo, que nós atingimos a Grande Natal e o Natal. E nós vamos fazer agora, tentar fazer regionais, não só de Gernes, nem de Juvernes, nem de Gebes. Vamos tentar fazer regionais e eventos da FNDE em todo o interior do estado. Claro, vamos eleger uma cidade sede nas regiões que nós vamos dividir essas regiões e convocar as escolas, todas as escolas daquela determinada região, para fazer as regionais de modalidades, sobretudo as modalidades coletivas. Né? E as individuais serão feitos festivais nos polos que nós vamos eleger. As etapas estaduais na modalidade individuais e lutas. São feitas etapas estaduais nesses polos. Ok? O próximo. Competição escolar no Rio Grande do Norte. Nós temos os jogos internos, que isso aí todos participam das suas escolas. Seria interessante saber se todas as escolas públicas também fazem esses jogos internos. Temos os jogos estudantis municipais da sua cidade, as federações, os jogos das federações da FNDE, tem os Gerninhos que todos conhecem, que aí em Açu, Túlio sempre organizou os Gerninhos, né? É um evento que muito pouco realizado nos outros interiores, mas a Sul já tinha desde a minha época. O Jogo da Juventude e Juvernes, os Jogos Escolares, o Gernes, que é um dos maiores jogos escolares do Brasil. Pode passar. Os Jogos Escolares da Juventude, que é o COB, ele é realizado em todo o Brasil nas categorias de 12 a 14 anos e de 15 a 17. Né? E aqui é representado o quê? A etapa estadual é o Juvernes. Né? Esse ano, possivelmente, nós teremos de 12 a 14 anos Gebes. Já conversamos com o professor João Pessoa, professor Fábio, o pessoal da Secretaria de Esporte, da Subsecretaria de Esporte, e vamos bater o martelo, vamos assinar o termo de compromisso com a realização dos Gebes. Muitos de vocês aí já viram falar em Gebes, que o Gebes, desde 2003, que acabou e entrou o Jogo da Juventude. Então, o GEBS, Jogos Escolares Brasileiros, está de volta para o ano. E nós iremos fazer
a seletiva estadual, juntamente com a Secretaria de Educação, a subsecretaria, e juntamente com o Juvernes de 15 a 17 anos. Esse Juvernes, que irá, o representante, quem venceu o Juvernes, vai representar o Rio Grande do Norte na etapa nacional, certo? E o de 12 a 14 anos, que será o GEBS, vai representar o Rio Grande do Norte com passagem paga para todos os atletas, com a delegação de 280 atletas, entre atletas e professores técnicos. Iremos para Rio Grande de Janeiro em setembro do próximo ano, claro, os campeões da etapa estadual, né? Então, esse GEBS está de volta para suprir essa necessidade, e o campeão brasileiro irá representar o Brasil em 9 modalidades, irá representar o Brasil no Sul-Americano Escolar. Evento este que já foi realizado aqui em Natal em 2012, que nós conseguimos sediar esse evento, né? Os campeonatos brasileiros realizados pela CBDE, como eu já falei, são de 2 em 2 anos, que tem o Mundial de cada, Mundial de Futsal, cada 2 anos, Mundial de Voleibol, cada 2 anos, Atletismo, Natação, e assim sucessivamente. A cada 2 anos, existe um brasileiro, e nós realizamos os campeonatos e as seletivas locais aqui, em Natal, e onde agora queremos atingir todo o estado. É nosso objetivo número 1. É a nossa primeira providência que faremos, é trabalhar a interiorização desses eventos. Pode passar. As competições nacionais realizadas pela CBDE, as competições internacionais, são os sul-americanos, que eu já falei, que os vencedores da seletiva aqui na estadual vai para o brasileiro, do brasileiro vai para o sul-americano, representando o Brasil, com tudo pago pela Confederação Brasileira e Ministério do Esporte, que hoje é a Secretaria Especial do Esporte. Tem os Jogos Pan-Americanos Escolar, tem a Gimnasíade, que são jogos ginasiais, mundiais ginasiais. Existe a Universidade Universitária e a Ginasíade, que do ensino médio e do esporte escolar em si. E os mundiais da modalidade, que são em 2 anos. Isso aí, esses mundiais, nós como estamos pretendendo, realizar essas seletivas em todo o estado, em vários polos estaduais. Aqui você tem a figurinha dos Jogos Pan-Americanos, dos Jogos Escolares aqui, ó, do Sul-Americano em Natal, e da Ginasíade. Esses todos são as logomarcas desses eventos. E aqui nós temos um foto de eventos escolares, né? Nós temos o Seminário de Esporte Escolar, que é feito todo ano. Esse seminário a nona edição, e nós estamos pretendendo trazer para cá em 2021, no Rio Grande do Norte. Isso aqui foi a abertura do GERNES. Nós tivemos aqui foi a reunião do CONSUD, o Conselho Sul-Americano de Esporte Escolar, reunião do Ministério do Esporte. Pode passar. Aqui nós temos, acredito que seja em Açu aí, uma foto da abertura do GERNES em Açu, que sempre é lotado. O lançamento da logomarca do GERNES em 2013, que essa perdura até hoje. Né? Pode passar.
Pode passar. A delegação, as delegações do Brasil, quando vão para o Mundial, recebem esse uniforme que vocês estão vendo aí, a primeira foto. São os técnicos de verde e os atletas de azul. Isso aqui foi na Itália. Aqui a abertura do Jogo Sul-Americano no campus universitário. Aqui é uma reunião do COB, onde estava a equipe do COB aqui, com o professor Edgar Hubner, Paulo Hernandes, e na época a equipe diretiva da Secretaria de Esportes. Isso aqui foi um dos mundiais que nós participamos do futsal. Pode passar. Pois bem, pessoal, basicamente era isso aí que a gente tinha para conversar sobre desporto escolar. Foi muito rápido, eu estou vendo aqui com o tempo, quase 50 minutos, mais ou menos. Encaixou mais ou menos onde a gente previa, né, professor Sueldo? Isso está dentro do previsto, do prazo, do horário. Professor Gilete, temos aqui alguns comentários. Professor Jailton Xavier, grande abraço, Jailton, lá de Macau, comentando que a fundamentação teórica é importante em todas as áreas. Ele, mais outros, também comentaram essa questão aí. Como você vê isso? Você comentou que não é a favor das aulas teóricas em sala de aula. Meu ponto de vista. É meu ponto de vista. A fundamentação teórica pode ser dada na quadra, no ginásio. Entendeu? Meu ponto de vista é isso. A fundamentação teórica é muito importante. Eu não disse que não era importante, não. Eu disse que era importante. Eu acho que é importante demais. Agora, que ela pode ser exposta, ela pode ser colocada no próprio ginásio, ainda mais explicando. Você começa pela plataforma de um curso. Curso que você vai dar, até pela própria Dired. Na aula prática, você reúne todo aquele professorado ali e começa a explicar. Eu acredito que esses alunos, eles captam muito mais você explicando e fazendo o um movimento prático. Ok. Professor Marcos Wolfram, abraço, Wolfram, fala da questão das últimas portarias da SEEC, que prioriza o componente curricular educação física, né? É do seu conhecimento, né? A questão de, primeiro, priorizar a educação física, caso sobre algumas horas, pegar a modalidade. Isso tem causado, Gileno, aqui na nossa direita aqui, e em outros dos colegas que nós temos conhecimento, um déficit muito grande em horas de modalidades. Isso vai dificultar bastante, né, no retorno das aulas presenciais para formações de equipes. Para você ter uma ideia, eu fiz um levantamento no início do ano, aqui da 11ª Direc, nós só estamos com 28% de oito modalidades sendo executadas nas escolas. Isso é realidade aqui dentro dessa primeira Direc. Mas já temos conhecimento que outras Direc também têm esse déficit de hora de modalidades devido a essa prioridade para a educação física que foi dada. Você tem conversado com a secretaria sobre isso? Como é que está a situação? Nós, da federação, como entidade do esporte escolar do estado, nós já tivemos reunião com o professor João Pessoa, que é o coordenador do esporte escolar. E isso aí, a gente tem que lutar. A gente tem que lutar para conseguir mais horas de treinos. Porque, sabe por quê? Quem foi que perguntou isso? Quem foi que perguntou? Foi professor É Marcos Valtão. uma pergunta geral, né, de todos, né? Eles comentam assim, eu peguei o gancho Certo. e coloquei essa questão Certo. aí Bom, nessa.
Sabe o que é que nós pensamos, Sueldo? É a gente reunir, sobretudo, os supervisores de cada DIRED e expor o quantitativo de competições, de eventos escolares que nós temos para 2021 e assim sucessivamente. São muitas competições. E esses alunos vão ficar de fora com que intuito? Então, isso é o caso de a gente, sabe o quê? Ir ao secretário de Educação e expor, e reivindicar para que tenhamos mais carga horária para o desporto escolar. Exatamente, bem necessária. E pode contar comigo, como servidor da secretaria e como presidente da Federação do Desporto Escolar do Rio Grande do Norte. Ok. Sempre tem as reuniões, né, com as supervisões das diretas de educação física, e sempre é um assunto bastante abordado. Professor João Pessoa, o pessoal da secretaria, Candidelli França, subsecretário, já tem conhecimento desse déficit e esperamos que também nas próximas chamadas dos concursos, né, tem aí um concurso para cotação de temporários e posteriormente de efetivos, que poderá amenizar esse déficit aí, mas que é um grande obstáculo que nós temos, essa questão de falta de horas para as modalidades após esse déficit. Sobretudo, Zoildo, que as regionais do nosso estado são muito fortes. Vocês trabalham muito, os supervisores, e vocês têm que se reunir, porque vai ter um esvaziamento total nos jogos das diretas, das regionais. Vai ter um esvaziamento de público, de atleta, de professores, e isso não é salutar nem só para o esporte escolar, como da comunidade em si. Nós temos casos aqui de alguns professores que passou 2 anos trabalhando as equipes, as modalidades, sem ter as horas. Mas eles disseram que esse ano não vão fazer mais isso. Né? Esperavam que tivesse as horas, passaram 2 anos sem receber nada mais e ficaram por gostar, por dar tudo e tal, mas não vão ficar mais esse ano. A escola ficou sem modalidade, só está com educação física. Não é só um caso, são mais de 3, 4 escolas esse mesmo caso. É um problema aí que a gente tem que. Cara, isso é muito sério. Esse debate aqui está sendo muito importante. Isso é um problema muito sério. A gente esse assunto, se for o caso, iremos até a governadora, porque vai ter já pensou, os 50 anos do Gélis, o próximo ano vazio de atleta, cair o número de atleta vertiginosamente, porque escolas públicas, nós temos 400 escolas públicas participando do GERES. E isso é um fator preponderante para desenvolver a atividade esportiva na escola, carga horária do professor. Carga horária do professor. E você, não só você, como a maioria desses supervisores, são do lado do esporte. Não é dizer que nem é contra a educação física. Ninguém é contra a educação física. Mas que pelo menos deixa as 8 horas lá do professor de treinamento. Pelo menos isso, que antigamente era 12. É verdade? Isso, colaborando, né, eu sou Pedro Neto, da 12ª Direc, lá no Mossoró, né, enfatizando que outro parceiro. Que também, né, que nós, ele também é um defensor, não só ele, mas os outros colegas supervisores, de corrigir, né, esse erro aí que está tendo aí em todas as diretas, praticamente, uns com mais, outros com menos, mas para corrigir isso aí. Professor Antônio José, lembra de Antônio José, Juliano? Sim. Antônio José de Souza, Sampaio Barros, está lá em Mossoró também, comentando a questão que os coordenadores, né, anteriores e os atuais poderiam baixar uma portaria
normatizando as aulas teóricas que fossem realizadas no campo de atuação do profissional de educação física. Né? Olha aí, entrou um você do meu lado. Né? E você esteve lá, você tem que responder ele aí. Pois é, isso é importante mesmo. Isso é importante. Agora, não sei como fazer esse documento, né? A gente tem que saber elaborar com a parte pedagógica das escolas, sobretudo da Secretaria de Educação também, né? É isso aí. É, Gileno, professora Ana Santos, também falando aqui, né? Lembrando muito bem a questão do paradesporto, né? A Federação de Esporte Escolar tem esse alinhamento com o paradesporto também, para juntos incluir, né, aos poucos, essa parte do paradesporto? Sim, sim, sim. Inclusive, nós temos em contato sempre com o Tibério, nós realizamos em parceria quando tem os Jogos da Juventude Escolar aqui, Paralímpico, nós estamos sempre em parceria. E no GERNES nós vamos ter uma competição de atletismo, no GEBS, que vai ser o GEBS aqui, uma competição de paraesportivo também. E esse assunto aqui, como eu falei, é outro assunto que nós vamos focar com mais especificidade, que em 2021 é justamente esse lado aí do paraesporte escolar, que Natal já sediou um evento brasileiro, que é o Paradesporto Escolar, escolar, que é o que sempre foi em São Paulo e saiu uma vez de São Paulo e veio para Natal. Ano passado seria aqui novamente. E aí não deu, transferido para esse ano. E esse ano, devido à pandemia, foi cancelado todos os eventos esportivos. E eu tenho certeza que o próximo ano virá para cá. Professor Gileno, estamos chegando no nosso horário, né? Só para deixar amarrado, né? Vamos à luta aí nessa questão das horas. É uma briga que, entre aspas, né? Que nós supervisores directs, estamos tendo com a secretaria, né? Nessa luta aí. Eles estão reconhecendo realmente esse déficit, mas junto com a Federação de Desporto Escolar, né? Nós seremos mais fortes, né? Com a ajuda da federação, para que a gente consiga, né, baixar uma nova portaria aí, né, pelo menos amenizando aí essa parte que ficou, esse buraco que ficou aí para as modalidades esportivas, praticamente em todas as directs, né, com um déficit muito grande de horas para modalidades. Nosso muito obrigado, Gileno. Deixamos aí um espaço para as suas considerações finais. Certo? Em nome da 11ª Directa, nossa diretora Aldeísa, de todos aqui, da equipe, agradecemos demais a sua participação, a sua fala, certo? E contamos em outros eventos com a sua participação. Nosso muito obrigado e o espaço está aberto para as suas considerações finais. É uma satisfação enorme com o Pato Soeldo, chama assim, né, com o Pato Soeldo. De estar aqui colaborando com esse evento, um evento grandioso, muito bom, um evento que a gente está aqui tentando passar alguns conhecimentos, mas está aprendendo muito mais, e agradecer o convite, né, e dizer que essa luta aí, dessa portaria para a carga horária do desporto, do esporte na escola, pode contar conosco e toda a diretoria da federação. Podemos até conseguir um apoio maior, que é o apoio da Confederação Brasileira, do COB, essas pessoas que nós temos contato quase que diariamente. Né? Um abraço especial à nossa diretora Aldeísa, prazer, minha satisfação em revê-la, né? Trabalhamos um bom tempo junto e sucesso no seu evento. Abraço especial também para Beto Gesso, meu parceiro, meu amigo, que logo em seguida estará atuando aí. E que Paulo e Genildo estão mandando um abraço para você e para Beto também, né, que estão aqui do meu lado.
estou dizendo aqui, Gilene, que essa live está sendo um reencontro aí de vocês. Você é compadre, sou eu, não foi padrinho do casamento do outro, que eu já soube dessa história aí, viu? É verdade. E assim, é verdade. E dizer a preocupação, Gilene, que a gente tem, porque a prioridade da carga horária de educação física foi primeiro para cumprir o componente na parte teórica, né? E as escolas ficaram descobertas na parte de modalidade. Né? Isso é uma preocupação nossa, viu? A gente espera que o chamado aí... Deixa eu falar com uma coisa a você, Adeísa. Nós temos um argumento muito forte. Sabe qual é? Esse ano de pandemia teve muita ociosidade do povo. E nós precisamos botar esse povo para se movimentar. Esses alunada para correr, para jogar, para dançar, para nadar. Então, o argumento, um dos argumentos é isso aí. Nós precisamos fazer isso. E precisamos não só na aula prática da educação física, mas sim botar esse menino para jogar bola e fazer de tudo, fazer nadar e correr e o que imaginar, e subir parede. Tornar a escola mais ativa, né? Exatamente. Os alunos e a comunidade, né? Grande projeto escolativo que a gente nunca pensou, né? De modo correto. Então, é de ser dizer que eu tenho até a obrigação agora, depois dessa live, de puxar essa discussão com as 16 direto. Essa é uma preocupação de Leopoldo. Leopoldo briga por isso. É uma preocupação de Madison. Eu conheço quase todos, né? Eu conheço quase todos, né? São os novatos. O novato é Sueldo. O novato é Sueldo. E Sueldo é meu irmão desde pequeno e pronto. Pois é. Pode contar comigo. Cabelo é cabelo. Então é isso, gente. Grande abraço. Também tem essa preocupação, viu? Um abraço para você. Obrigada a isso. Eu dando os rios da a sequência, né? Se da outra atividade. Pode me convidar para fazer essa discussão. Um abraço. Valeu. Okay. Obrigado, Daísa. Mais uma vez, obrigado, professor Gilene Souto. Grande abraço. Está convidado a continuar na sala para acompanhar o nosso próximo palestrante, né, que vai falar sobre alfabetização motora. Na alfabetização, o desenvolvimento motor está vinculado a conjuntos de movimentos e sua relação com áreas psicomotoras, ou seja, a percepção, a coordenação motora, a orientação espaço-temporal, a orientação temporal e a lateralidade. Essas habilidades, quando desenvolvidas normalmente, são promotoras da alfabetização e incentivam a escrita. Compreender, conhecer e trabalhar o próprio corpo são requisitos essenciais para a aprendizagem. Por isso mesmo, não devemos esquecer que o trabalho de desenvolvimento motor, juntamente com as qualidades físicas básicas, tornará o educando mais adequado à aprendizagem motora. A personalidade se desenvolve graças a uma progressiva tomada de consciência de seu corpo, de seu ser, de suas possibilidades de agir e transformar o mundo à sua volta. A criança se sentirá bem na medida em que seu corpo lhe obedece, em que o conhece bem, em que pode utilizá-lo não somente para movimentar-se, mas também para agir. Diante do contexto e com o tema Modelos de Desenvolvimento e Aprendizagem para uma Alfabetização Motora na Escola, convidamos o nosso próximo palestrante, ele que é graduado em Educação Física pela UFRN, especialista em Técnicas Desportivas pela UFSM de Santa Maria, especialista em Educação Motora pela UFRN, mestre em Ciências do Movimento Humano pela UDESC, doutor em Ciência da Saúde pela UFRN, professor aposentado da Faculdade de Educação Física da UERN, a FAEF. Professor doutor Humberto Gerson de Medeiros, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite, né? Por ter voltado com um tema que é uma das maiores oportunidades no assunto do Nordeste e saúde. Humberto, seja bem-vindo.
A fala é sua, mesmo esquema, né? Com 50 minutos, depois um debatezinho dos comentários, perguntas, para a gente fechar o nosso dia de hoje. Seja bem-vindo, professor Humberto. Opa, boa tarde a todos. É uma grande satisfação estar participando desse momento e saber que estou reencontrando também vários amigos aí, que eu assisti agora a palestra de Gileno. Mandar também um especial abraço para Gileno. Somos amigos de longa data, desde colégio, Colégio das Neves, né? E agradecer à professora Aldeísa por esse evento, por esse momento. Especial também ao professor Sueldo. E espero dar minha contribuição também dentro desse evento. Sou eu? Então? Só um momentinho, Humberto, que está colocando aqui na tela. Tá só bom. Um momentinho. Tá. Então, enquanto o Sueldo coloca aí, nós vamos falar de alguns modelos de aprendizagem e desenvolvimento que nós utilizamos no dia a dia das nossas aulas. Muitas vezes a gente não se dá conta, né? E aí a gente vai passar por quatro modelos, e nesses modelos eu vou acrescentando alguns exemplos e vou falando sobre a importância deles e onde é que eles estão situados dentro do nosso momento, dentro da nossa aula na escola. Enquanto não chega o material, vamos aqui fazer alguns comentários. Professor Dessim Mello, no esporte não seria diferente, ensinamos a incentivar os alunos especial para incluí-lo. Mas, infelizmente, quando se trata de campeonatos, para incluir os alunos, são verdade, desde Concórdia, lá com o Jailton, né? Fala da prática, não do treinamento. Obrigado a todos que estão interagindo. Professora Ana Santos. Ana Santos, Humberto, está dizendo aqui que você foi professor dela lá no PCC da UFRN. Professora Ana Santos. Pedro Neto, está dizendo aqui, Humberto, foi um grande parceiro do GES aqui em Mossoró durante a sua gestão no UERN. Só temos que agradecer. Dessim também, falando do Humberto. A maioria, Humberto, eu acho que foi parceiro seu dos eventos e ex-aluno, né? Eu passei 18 anos na UERN como professor do Departamento de Educação Física, né? Aposentei esse ano agora. Então, esses 18 anos aí eu pego um monte de gente na formação, né? E os outros que não participaram desse período da UERN, como o Pedro Neto, a gente vem trabalhando da época da Secretaria da Educação há muito tempo, né? Porque por muito tempo eu também fui da Secretaria da Educação, lá da CODESP, e coordenei várias vezes o GERN na parte do handebol, foi muito ligado ao handebol, e depois que eu passei mais para a área da educação física escolar, com essa proposta dessa alfabetização motora. E okay, eu, graças a Deus, criei um ciclo de amizade muito grande, ainda tenho aí no estado, né, desses colegas da educação física. Com certeza. Ok, Beto, acho que chegou aí, né? Chegou. Fica à vontade. Tá bom, então, vamos lá, deixa eu só fazer um teste aqui, pronto, porque eu vou ampliar aqui. Bom, pessoal, então, podemos começar, Sueldo? Podemos começar? Pode sim, pode ficar à vontade, pode começar. Bom, então, como eu estava falando antes, nós vamos nos referir a modelos de desenvolvimento e aprendizagem para uma alfabetização motora na escola. Por favor, pode passar o próximo slide. E aí, nós precisamos entender o que seja desenvolvimento humano, o que seja desenvolvimento motor e o que seja aprendizagem motora para poder ficar bem situado no conceito de alfabetização motora. O conceito de desenvolvimento humano, que é colocado pelo Dr. Brofenbrenner, que é um psicólogo russo que foi morar nos Estados Unidos e já faleceu,
Ele coloca que desenvolvimento humano, ele refere-se às instabilidades e às mudanças nas características biopsicossociais dos seres humanos durante o curso de vida e através das gerações. Antigamente não tinha esse através das gerações, mas ele incluiu através das gerações porque muitos traços genéticos você passa de pai para filho ou para o avô, né? Então, o cabelo, a cor da pele, algumas características das qualidades físicas, de força, velocidade, são traços genéticos que você pode trabalhar de gerações a gerações. Dentro desse modelo do desenvolvimento, desse conceito de desenvolvimento humano, nós temos os domínios do comportamento humano, que é o domínio motor, cognitivo e o afetivo para o autor. Dentro do motor, nós temos o desenvolvimento humano, que refere-se aos processos de mudanças no movimento contínuo e ele está relacionado à idade. O desenvolvimento motor, ele é relacionado à idade. E também temos a aprendizagem motora, que ela está um pouco ligada à parte cognitiva, quando são os ganhos e as mudanças permanentes nas habilidades motoras associadas à prática e experiência, quando você vai se apropriando de algum conhecimento para você colocar mais na frente. O próximo, por favor. Nesses conceitos de desenvolvimento motor e aprendizagem motora, que também tem outro conceito, que é o controle motor, onde junta tudo e tem mais as questões do sistema nervoso central, que é o controle do comportamento motor, e nós começamos a desenvolver um termo que o professor Rui Krebs, que foi meu orientador do mestrado em Santa Catarina, ele utilizava, que era a alfabetização motora. Infelizmente, ele veio a falecer, e esse termo ele não conseguiu ficar com seu conceito definido. Ele falava muito dessa necessidade dessa alfabetização motora do ser humano. E nós, agora, recentemente, em 2015, quando um aluno, Dimas Morgan, fez o seu mestrado lá na FAEF comigo, nós tentamos criar um conceito de alfabetização motora, que trata-se de um processo de oportunidade de ações através dos movimentos, visando uma inteligência motora que irá contribuir para as competências físico-sinestésica, que é a motora, percepto-cognitiva, a cognitiva, e socioemocional, a social, a afetiva, que ela tenha uma intencionalidade pedagógica crescente e que ela respeite a individualidade biológica de cada criança. O jogo que eu ensino a uma criança no quinto ano é diferente de um jogo, é o mesmo jogo, desculpa, que eu trabalho no ensino médio. Porém, a sua intencionalidade pedagógica é diferente, porque também a compreensão da criança e do adolescente são diferentes. Então, essa intencionalidade, nós temos que entender que ela vai mudando ano a ano dentro da escola. E vai aumentando a sua organização ou a sua complexidade na ação que nós estamos propondo aos nossos alunos. Depois desse conceito de alfabetização motora, nós temos uma hierarquia para estudar e chegar ao nosso planejamento na escola, que trata-se da teoria, os modelos e os programas. Quando nós estamos dando uma aula, alguma coisa da nossa experiência passada está sendo aplicado ali, senão a gente não estava fazendo o que a gente estava propondo a fazer. Então, essas teorias, a teoria de Vygotsky, a teoria de Vallon, ou outros teóricos, elas são importantes porque elas vão embasar os nossos modelos,
E o que são os modelos? Tentativa de descrição que explica muitas das suas propriedades, que facilitam o entendimento da pessoa para realizar as práticas. Ou seja, um exemplo claro da teoria, vamos dizer, de Piaget. Teoria de Piaget é de Vygotsky. A teoria de Vygotsky é enorme. Mas ele tem uma hora lá que muita gente já ouviu falar de uma zona de desenvolvimento proximal. Você está no estádio, você vai para o estádio real, tem um mediador, tal, etc. Aquilo ali é um modelo. Não é a teoria de Vygotsky. É um modelo que está dentro da teoria. Então, quando eu me referi aqui agora a modelos, são modelos que são feitos, que tem por trás uma teoria para embasar esse modelo. E para que servem os modelos? Para que nós possamos programar as nossas atividades, as nossas aulas, o nosso dia a dia. O próximo? Então, nós vamos trabalhar com 4 modelos, muito conhecidos na área da educação física. O primeiro modelo é o dos 3 estágios de Fitner e Posner. É um modelo muito voltado nos livros, muito colocado nos livros de aprendizagem motora, onde a criança passa por 3 estágios. O primeiro estágio é o cognitivo. É quando ela toma noção do que você está falando e ela vai internalizando aquela ideia daquele movimento e ela vai procurar compreender o que está sendo solicitado. O segundo estágio é o que ela entendeu e ela começa a praticar para poder realizar o movimento. E o terceiro estágio é quando ela cria uma autonomia. Esses 3 estágios que esse autor fala. Você olha, vê, você começa a tentar praticar, erro, cai, fica em pé, sobe, desce, vai, e depois você tem sua autonomia. Um exemplo bem claro. Andar de bicicleta. Você olha a pessoa andando, vê como é o movimento da perna, você vai para andar de bicicleta, vai para o associativo. E quem nunca tentou andar de bicicleta e não levou uma queda, né? E você cai, levanta, vai. E depois você vai para o autônomo, onde você anda de bicicleta, você nem se lembra que tem que botar o pé e tal, né? Isso aí é muito comum. Vamos a um exemplo mais prático, a iniciação no handebol. O tradicional 3 passos para arremessar, esquerda, direita, esquerda. Quando você começa a ensinar a criança isso, você fala que ela vai dar os 3 passos. Muitas vezes você desenha no chão vários círculos. Aqui sua perna esquerda, direita, esquerda, você arremessa com o braço direito. Se você for canhoto, você começa com a direita, esquerda, perna direita e arremessa com a mão esquerda. Então, quando ela vê que está colocado os círculos, que ela começa a colocar as pernas para caminhar, receber aquela bola, entender isso é o cognitivo. Quando ela vai para a prática, direita e cai, volta direita e esquerda, é o associativo. E depois o autônomo, que quando você está no jogo, você pega a bola, esquerda, direita, esquerda, e pá, você não conta mais, ah, eu vou começar com a direita, eu vou começar com a esquerda, eu vou começar com a direita. Ela já automatizou o movimento. Isso aí a gente usa diariamente nas nossas aulas de educação física. O próximo. Outro modelo é o modelo da especialização motora do professor Krebs, que já faleceu. E no doutorado dele, nos Estados Unidos, ele criou esse modelo, que também era conhecido como modelo da iniciação esportiva precoce, que era estimulação, aprendizagem, prática e especialização. Vocês vejam que os modelos, eles sempre são feitos em hierarquias e estágios. Então, o primeiro ponto é a da estimulação, que ele considera como uma estrutura de baixa organização,
onde ali tudo pode para a criança. Tudo pode, entre aspas, respeitando a ética e o que é de direito. Você não pode morder, você não pode bater, mas você pode tentar chutar com um pé, você pode tentar chutar com o outro, você pode jogar com a mão direita, com a esquerda, você pode correr para frente, pode correr para trás. Você está num processo de estimulação. Tudo pode. E ele é muito aplicado, principalmente na educação infantil, esses estímulos. Então, por isso que é bom que você oportunize as crianças a ter variadas formas de exercício, variados esportes, né, para ter conhecimento, bola grande, bola pequena, bola de basquete. Se tiver no começo da educação infantil, não precisa nem falar que é bola de basquete ou de voleibol. Se você dá uma bola para uma criança, bota um pau e um cordão no meio e manda jogar aquela bola de um lado para o outro, ele vai saber que aquilo está mais para um voleibol do que um futebol, né? Aí depois você vai para o segundo estágio, que é o da aprendizagem. Nesse da aprendizagem, ele já é um sistema parcialmente aberto, porque você começa a corrigir alguma coisa que ele está fazendo. Não seria melhor você jogar essa bola com o braço direito e botar a perna esquerda na frente? Tenta para tu ver o que é que dá certo. No lugar de você correr e arremessar, não é melhor você só saltar numa perna do que saltar nas duas e arremessar? E você vai fazendo alguns ajustes. Esse sistema ele deixa de ser totalmente livre e ele vai começando a ter algumas regras mínimas que você vai implementando com a criança. Depois vem o outro momento, que é o da prática. O da prática, ele já começa a praticar o determinado esporte que ele escolheu e que ele está a fim de fazer. E aí ele já vai ser... ter que utilizar... Vai ser regido pelas regras de determinada modalidade esportiva que ele esteja participando. Quando for bater um lateral, tem que botar o pé, não tem. Quando ele for sacar, tem que ser assim, ou assado. Ele não pode invadir a área, ou ele pode, etc. Isso aí enfatiza a autonomia do praticante de escolher o determinado esporte que ele vai querer. Então, o esporte que ele quer, ele ali ele já teve, foi estimulado, aprendeu vários tipos de modalidades e tudo, mas ali ele já tem um esporte. Bom, agora eu quero o voleibol. Então, ele vai se dedicar ao voleibol, ele vai ter que aceitar as regras que são impostas para praticar o handebol. E o último modelo é o da especialização, que nesse modelo aí ele já escolheu o esporte que ele está, e aí não existe erro, porque já começa a nível de competição. E perdeu, é penalizado, perde. Acertou, vence. É o mérito da questão. Então, esse da especialização, eu poderia até, se a gente fizer um paralelo com a escola... O da prática é nosso germes, o da prática ainda seria nosso germe, mas o da especialização seria competições a níveis nacionais, internacionais ou atletas profissionais, onde ele recebe dinheiro para poder desempenhar sua modalidade. Lembra daquela Copa do Mundo, se eu não me engano, na Itália, que Zico perdeu aquele pênalti? Ali é da especialização, ele não existe o erro. Ele foi um excelente jogador da vida toda, mas ele carrega aquilo ali para o resto da vida dele. Menos de 30 segundos. Ficou marcado na vida dele, porque ali ele não pode errar. O próximo. Esse modelo é bastante conhecido. E diga-se de passagem que é o modelo do Dr. Galahu e o Osman. O Dr. Galahu é um americano. Nós já tivemos a oportunidade de trazê-lo aqui a Natal. Ele deu um curso junto com o professor Rui. E esse modelo é o modelo de desenvolvimento mais utilizado no mundo nas aulas de desenvolvimento motor. O Dr. Galahu, ele é uma autoridade mundial dentro do desenvolvimento motor. E o que foi que ele fez? Ele criou... essa ampulheta,
A ampulheta é essa figura que está aí, que você coloca a areia, e a areiazinha vai entrando, e você vai tendo noção do tempo que vai passando, depois você pode virar a ampulheta. E ele coloca que aquela areia que é colocada ali dentro, ela vai, com o tempo, você vai subindo as fases do movimento. Então, vem os movimentos reflexos, de 1 a 2 anos, o movimento rudimentar, e aí começa a fase do movimento fundamental, que essa fase é de suma importância para a escola. Não que a outra fase anterior não seja, mas ela tem um controle, a criança de 1 a 2 anos, ela tem muito um controle familiar. 3 meses, 4 meses, 5 meses, 6 meses, é um controle familiar, mas quando ela entra de 2 para 3 anos, que ela começa na creche e tal, e aí já é um controle voltado mais para um profissional da educação física que vai acompanhando essas crianças aí na educação infantil. Então, ele tem, de 2 a 3 anos, ele está na fase inicial dos seus padrões fundamentais de movimento. Quais são esses padrões? Correr, pular, receber, chutar, sacar, rebater, saltar para frente. São 23 padrões já que são codificados. E esses padrões têm 3 estágios, inicial, elementar e maduro, que quando você tiver de 6 para 7 anos, esses estágios deveriam estar amadurecidos com a ajuda do profissional da educação física e das atividades diárias. E é interessante lembrar isso aí, que uma das concepções erradas do conceito desenvolvimentista é a noção que essas habilidades são determinadas geneticamente, que não são. Porque se a criança não for estimulada, ela não vai chegar ao padrão maduro de movimento. Então, a criança, ela, desde cedo, ela tem que ser estimulada para que esses estágios estejam maduros. E é interessante também que muito adulto não consegue atingir o estágio maduro dos padrões fundamentais de movimento. Alguns padrões fundamentais de movimento, eles não conseguem chegar no estágio maduro, que deveriam estar amadurecidos por 6 e 7 anos. Um trabalho muito forte do profissional da educação física. Isso aí a gente até comprovou quando eu fiz um trabalho com a turma de desenvolvimento motor do último período do curso de educação física, que vários padrões eles não conseguiam ser maduros. Principalmente um, rolamento para frente. A pessoa não conseguia fazer o rolamento para frente. E se você pedisse rolar para frente e depois rolar para trás, aí é que não conseguia mesmo. O receber uma bola, é um movimento que nem todo mundo consegue fazer isso, porque você tem que ir de encontro à bola e depois puxar ela para o seu corpo. Como é que a gente faz isso muito na escola? A bola vem, nós damos um passo para trás e colocamos a bola no peito. Principalmente as meninas, quando estão jogando queimada. E esse modelo, ele vai ficando, esse exercício, esse gesto, e você consegue, vai levando isso para outras etapas da sua vida. Quando você tem que ir de encontro ao que vem, e não você ficar no mesmo sentido da bola que está vindo para você. É interessante também que entender que essas habilidades manipulativas, que requer pegar a bola, rebater com taco, elas têm um poder, uma dificuldade maior dela chegar ao estágio maduro. Porque são atividades que você utiliza menos. Se você faz o teste de uma habilidade, de um padrão motor, correr, quase todo mundo atinge o estágio maduro. Mas já quando é habilidades de rebater com um taco, de jogar uma bola,
você não consegue com muita facilidade esses movimentos. Você tem que ser alfabetizado para esse movimento. E a gente tem que ter cuidado para que as crianças, elas não venham restringir movimentos na escola e não ter essa oportunidade dessa gama de variação para poder escolher a partir dos 10 anos de idade, nessa fase de 11 a 13 da aplicação, o esporte que ela quer. Ou seja, eu começo lá com 3, 4 anos, papai me bota na escolinha de futebol de salão, eu vou 4 a 3, eu só quero aula na minha escola se for salão, eu vou 6 a 7, só quero se o professor Suedo me dê aula de futebol de salão, se eu for para outro colégio, quero que o professor Gileno me dê aula de salão, vou para o infantil salão, mirim salão, juvenil salão, e essa criança vai ficar com um repertório motor restrito. Lembre-se que as crianças que dão muito trabalho na escola são as mais danadas, entre aspas, são as que têm maior potencial para se desenvolver no esporte. Qualquer esporte que você botar, ela joga bem. Eu dou um exemplo, do não por ser danado, mas também eu sei que era danado, que se Gilene estiver assistindo e o pessoal aqui conhece, o professor Denis. Denis Lisboa, foi de handebol, foi de futebol de salão. Qualquer esporte que você botar Denis para jogar, Denis se destaca. Por quê? Porque ele teve uma infância riquíssima com os irmãos na parte do esporte. E isso facilitou muito a vida dele. Então, essa parte dessa alfabetização motora, a gente faz um paralelo nela aí, porque a criança, quando ela chega nas séries iniciais do ensino fundamental, ela também começa a estar alfabetizada. A letra, a palavra, as frases. E nós também temos essa alfabetização, só que alfabetização motora. Por isso que vem essa relação de alfabetização motora com a alfabetização da escrita e do letramento. Porque é um paralelo. Nós precisamos aprender a ler e escrever. E nós precisamos também para desenvolver alguns padrões fundamentais de movimento. E daí, nesse final do modelo, né, você vai para a aplicação de 11 a 13 anos, onde você já entra no germe, no mirim, depois 14 anos assim, você vai para o infantil, vai para o juvenil. E quando você chegar no final do seu ciclo de escola, ou de faculdade ou da universidade, você tem três caminhos a seguir lá em cima. Ou você usa toda essa bagagem motora que você teve para sua recreação e seu lazer, jogar uma bola no final de semana, ir para uma praia, nadar. Ou você tem um grande repertório motor para você fazer atividades diárias em casa, trocar um pneu do carro, dar um gás, pegar uma água, desenrolar dentro de casa, sobe uma escada, desce, limpa uma janela, ou então você vai utilizar como um lado competitivo ao longo da vida. Vai escolher essa sua bagagem, ou você é um jogador de futebol profissional e você vai estar ali para a sua vida até o limite que você conseguir. Isso aí é o modelo do desenvolvimento motor do Dr. Galahu, um dos modelos mais utilizados no mundo até hoje. O próximo. Já estou quase terminando, viu, Sueldo? Bom, esse último é o modelo da inteligência motora também do professor Krebs. Né? Foi bem mais recente, já foi do doutorado dele. E esse da inteligência motora, ele fazia uma relação com as inteligências múltiplas de Gardner. Onde Gardner dizia que você tinha uma inteligência musical, para oratória, para cálculos matemáticos, para dança, etc. E ele disse que nós também temos uma inteligência motora. E ele coloca a seguinte questão, que esse modelo
ele é de suma importância para o planejamento das nossas aulas de educação física. Ele diz que existe a pessoa, e eu vou propor atividades para a pessoa em relação ao outro e ao mundo, ou a pessoa com atividade em relação a si próprio. Ou seja, minhas aulas de educação física, eu tenho que planejar atividades que ela trabalhe com o grupo, e eu tenho que planejar atividades que ela trabalhe individualmente. Quando eu trabalho essas questões com o grupo, um grande jogo, um tica, uma brincadeira de garrafão, bandeirinha, que está entrando várias pessoas, eu estou desenvolvendo a minha consciência espaço-temporal. Espaço-temporal porque eu preciso do tempo do outro e eu preciso do espaço entre o outro. Quando eu jogo uma bola para o meu colega, que é do meu time, eu tenho que ter noção daquele espaço. Eu tenho que ter noção do tempo daquela bola. Ele referiu essa aí em jogo. Quando eu trabalhar isso, consciência espaço-temporal, eu trabalho o jogo. Por que a ideia do jogo? Porque era o coletivo. Era em relação aos outros e ao mundo. Quando ele falou em relação a si próprio, ele fala em consciência corporal. E aí ele trabalha só. E ele chamou esse só de exercício para desenvolver essa consciência corporal, que é você ter consciência do seu corpo. É você poder fazer um giro para frente, um giro para trás. Você não precisa do seu colega para começar nem terminar. Você faz a hora que você quiser. Se o professor solicita, atenção, todo mundo de frente para mim agora vai saltar para um lado 45 graus, vai voltar, vai para outro, vai 360 e salta, dá 360 ou 90 graus, volta, e assim vai. Isso aí, você começa a hora que você quer, a hora que você volta. Se você conseguir dar o giro total de 360, você vai para um lado, você dá o giro total para o outro, 360 graus. Jogar uma bola para o alto, bater três palmas e receber a bola, isso aí você faz, você não precisa do outro. Você está fazendo só. E aí, nesse só, você está em harmonia com a sua consciência corporal, do seu corpo. Juntando essas esses dois conceitos de consciência corporal e consciência espacial, quando eu me referi a atividades de consciência corporal do meu corpo, durante os anos na escola, eu vou aumentando o quê? A complexidade. Eu vou deixando a atividade, o exercício, mais difícil, para não repetir aquilo que eu falei no começo da atividade, onde a mesma coisa que você viu numa série, você vai ver lá no final do outro ano, também no ensino médio. Então, você vai aumentando a complexidade. Imagine você pedir para a criança fazer um giro para frente, e aí quando você chega lá no finalzinho do ensino fundamental, você faz um giro para frente, e ao mesmo tempo você faz o giro para trás, e aí agora você salta e bate com a mão lá em cima. Você está fazendo só, mas a complexidade aumentou. E o jogo, você vai aumentando para ter a melhor consciência espaço-temporal, você vai aumentando a organização. Quando vão brincar de pega-bandeira ou bandeirinha? É um jogo. Um grupo tentando vencer outro. Mas as estratégias que são usadas para os jovens do ensino médio é totalmente do jovem, das crianças, do jovem do fundamental, das séries finais do fundamental. Porque as estratégias são outras. Porque o pensamento é outro. Então, quando eles se juntam ali, ó, você vai pela direita, faz que vai, não vai, eu vou correr aqui, você vai por trás de mim e tal. São estratégias que você utiliza no jogo. E é muito comum a gente ver isso assim, a grosso modo, quando você vai para um pequeno jogo, um jogo de salão, um jogo pré-esportivo, você, para as crianças, tipo,
pequenas idades, você dá uma bola, aonde a bola está, todas as crianças estão correndo atrás da bola. Você vai ver um jogo do fundamental para o ensino médio, ele já está espalhado e já tem aquele mais esperto que fica lá perto da área só pedindo a bola para ele receber a bola e fazer o gol. São estratégias, porque tem um amadurecimento cognitivo no decorrer desse tempo aí, onde ele aumentou a organização para poder fazer isso aí. Juntando todos esses dois lados, ele disse que nós temos a competência físico-sinestésica, que é a motora, a percepto-cognitiva, que é o pensar, o pensamento, e a socioemocional, que era a antiga, que a gente falava, afetiva, e agora com outra roupagem. Juntando todos esses três, nós temos uma inteligência motora. E quem se sobressai mais nisso aí é quem tem acesso à competência sinestésica, cognitiva e emocional. Vou dar um exemplo, que eu coloco muito esse exemplo. Schumacher, o piloto de Fórmula 1, e Garrincha, jogador de futebol. Se nós formos analisar pelo lado da psicologia, do comportamento, dos domínios de comportamento de Garrincha, a parte sinestésica de Garrincha, a parte motora, era perfeita. A parte percepto-cognitiva de Garrincha, em alguns aspectos, já deixava a desejar. E se você fosse ver o lado socioemocional e afetivo, todo mundo gostava dele, ele se dava com todo mundo. Se você for olhar Schumacher, ele tem a parte motora desenvolvida, a percepção cognitiva, uma inteligência fenomenal. Por outro lado, a socioemocional dele, ele tinha problemas de relacionamento, de relações interpessoais terríveis com as pessoas. Então, aqueles que se destacam com essas três competências são aqueles que têm probabilidade de ser um grande atleta ou uma grande pessoa na sua vida. Próximo, Gileno. Eu acho que... E aí, gente, eu tentei falar sobre esses modelos de aprendizagem e desenvolvimento. Eu acho que ele é muito legal para o momento que a gente vive assim, na educação física, para a gente ter um pouco de embasamento das questões quando a gente está trabalhando na escola, nos planejamentos, entendeu? Porque eu acredito muito no potencial tanto dos alunos de educação física como dos profissionais. E muitas vezes vocês já sabem tudo isso. Eu só me preocupo em repetir, porque nós temos que mostrar na escola que nós sabemos isso, que nós não damos aula prática pela prática. Nós estudamos, nós temos uma formação, nós fizemos um curso superior. E a gente pode discutir dentro da escola sobre planejamento e por que que nós fazemos aquelas nossas aulas. E aquilo, tudo que Gileno estava falando antes ali, a gente só consegue aquele nosso espaço dentro da aula, dentro da escola, de valorização, quando a gente assumirmos uma postura de ir para o planejamento e conversar com questões embasadas, com as questões que vocês sabem. Não ficar calado, quieto e deixar as pessoas falar pela educação física. E Gileno também colocou outra coisa muito interessante. Nós estamos num momento único na educação física, porque com essa pandemia que teve aí, que ainda está, e esse Covid, as duas modalidades que estão sendo muito utilizadas hoje é a educação física e a educação artística. As pessoas que ficaram dentro de casa tiveram que se reinventar. Cozinhar, fazer crochê, fazer outra atividade com madeira, pintura, etc., dentro das artes. Teve gente aí que se descobriu que ninguém imaginava que fosse capaz de fazer aquilo. E, ao mesmo tempo, os médicos
toda a população falando da necessidade da atividade física nesse tempo de pandemia. Então, quando a gente voltar para essas aulas presenciais na escola, isso aí que Gileno falou ali vai ser uma grande deixa para a nossa profissão. E vocês têm que estar preparados para defender isso dentro da escola, para ter argumentos, não ter o achismo, né? E encarar mesmo a importância da educação física na escola. Nós temos que mudar esse quadro de abandono que é a educação física dentro das escolas. Nós temos que mudar esse modelo de aula que existe hoje dentro das escolas. A pandemia, ela veio, infelizmente, tirou várias pessoas do nosso convívio, mas ela também é aquela história do conceito de desenvolvimento, são as estabilidades e as mudanças. E nós estamos vivendo um momento de estabilidade para alcançarmos uma mudança que vão ser peças importantes para mudar esse cenário. Muito bom, professor Humberto, show de bola. Parabéns pela fala. Olha, vamos agora. Vamos aqui alguns comentários e depois a gente vai alguns questionamentos aqui para fechar esse dia de hoje. Professor Borges, o grande Borges, que amanhã estará conosco, este conhecimento não poderia jamais ficar guardado por uma precoce aposentadoria. Tem que voltar, tem que voltar. Estou pedindo sua volta. Deis Oliveira, lembra bem do termo que você utilizava muito lá na faculdade, a bagagem motora. Deis Oliveira, nossa professora aqui da Escola Manuel Montenegro e da José Corrêa. Lucas Oliveira, lá da Adrião, de Campo Grande, também diz que você arrasou. André Valério também está conosco, grande André. Show de bola do Dr. Beto, certo? E a professora Ana Santos também falando que teve uma aluna cega lá na IERC, né, que hoje é campeão mundial de atletismo. Então, ela é boa para identificar nessa aluna com o nome, os pais de melhor aqui. Pessoal, pode fazer algumas perguntas aí pelo chat, certo? Algumas indagações, podem ficar à vontade. Enquanto o pessoal vai elaborando aí algumas perguntas, Beto, agora eu gostaria que você comentasse a questão do... A gente sabe que esse desenvolvimento motor, ele tem vários fatores, mas três são primordiais, né? A genética, os estímulos que lhe são passados e o espaço físico, né, que é oferecido. Nessa nossa dificuldade, né, da educação física, principalmente nos anos iniciais, que a gente sabe que no nosso estado ainda não é obrigatório, né? Muita dificuldade, principalmente nas escolas públicas. Isso vai interferir bastante, né, nesses alunos por não ter as aulas de educação física nos anos iniciais. Você concorda com isso, que isso interfere bastante? Não, a falta desses estímulos, principalmente para aquelas crianças que não têm aquela vivência na comunidade, né, de jogar bola no meio da rua, de subir em muro, subir em pé de árvore. Então, essa vai comprometer bastante o desenvolvimento motor. E com a ausência de estímulo na escola, isso vai dificultar bastante, né, o seu desenvolvimento motor. Porque quando ela chegar no fundamental maior, sexto, sétimo, oitavo ano, ela vai ter muita dificuldade, como você bem citou aí, de acompanhar aqueles alunos que tiveram experiências motoras nos anos anteriores. Com certeza, senhor. E até não é bem o caso aqui, porque eu vou dar um exemplo da educação infantil, né? Nós temos lá um laboratório na UERN, laboratório de alfabetização motora, que é exatamente para trabalhar, foi um resgate das crianças, das suas atividades, né? dentro do duas vezes por semana a gente fazia. E olhe que lá ele tomou um sentido diferente e nós terminamos o semestre atendendo 52 crianças autistas, de 2 a 6 anos, autistas. E nós avaliamos essas crianças dois em dois meses. Todas elas tiveram um ganho altamente importante.
Eu não poderia assim dizer também que foi só o ganho porque ela foi lá para o laboratório, porque tem uma questão maturacional também aí que vai interferir. Mas o depoimento das mães comprova isso que eu estou falando, da evolução que essas crianças tiveram com a estimulação. Então, você vê, e por que que esse projeto começou para mim? Porque quando eu trabalhava no estágio, eu ia para as escolas, eu via que no momento que tinha a aula de educação física para as crianças, era dar a bola e brincar, e infelizmente as professoras não acompanhavam aquele processo, até porque muitas vezes as professoras que davam aula disso aí eram professoras, antigamente chamavam as polivalentes, as professoras que não tinham formação na educação física, não sei nem se a palavra era essa, polivalente, né? E isso precisa também de uma formação para trabalhar com movimento na educação infantil, precisa de um profissional de educação física. É uma luta muito grande nas prefeituras também, cada prefeitura, município, vamos lutar para que seja obrigatório ter um profissional de educação física nas séries iniciais. Porque esse conhecimento desse movimento, disso aqui mais ou menos que eu passei para você, a maioria aqui conhece, porque foi aluno, porque trabalha na educação física, mas se você coloca uma pessoa, um leigo, para dar essa parte, vai continuar, infelizmente, dia do índio, fazendo chapéuzinho e mandando cantar a dança do índio, dia de São João, a dancinha de São João, é para isso que vai servir a atividade física. E aí não, a gente tem que estimular essas crianças a isso. E esse momento agora vai ser importante, porque quando essas crianças voltarem para a escola, eu tenho até pena dos outros professores, de matemática, de química, de física, porque ninguém vai querer ficar sentado. O povo vai querer correr dentro de escola, vai, entendeu? E é a nossa oportunidade. E quem tiver antenado para isso, vai tirar proveito para trabalhar questões da matemática, questão da ciência, para caminhar num parque, num pátio, etc, etc, etc. Ok, Beto. Ana Santos está mandando aqui o nome da atleta, né? Thalita Simplício, é campeã mundial nos 400 metros em Dubai e medalha de prata nas Paralimpíadas Rio 2016 no revezamento 4x100. Então, parabéns aí à professora e à atleta Thalita Simplício. Beto, Lucas Oliveira está perguntando aqui, quando um atleta chega no alto rendimento com o gesto motor trocado, é porque houve a falha na iniciação ou porque foi respeitado alguma especificidade? Diga aí, Lucas, um abraço aí para você, meu querido. O gesto motor, ele tem um padrão, o gesto motor, né? E você caminha para ensinar esse gesto motor. Só que tem um detalhe, que depois do gesto motor, existe o estilo. E o estilo, quem cria, é a pessoa já saindo do padrão motor. O nadador, por exemplo, antigamente a puxada do nadador, ela vinha com o braço aqui, puxava. O cara que foi campeão mundial, ele criou uma puxada de estilo direto. Então, ele deixou de ter aquilo ali que todo mundo pensava que era um erro, que é o estilo dele, que ele foi feito. Agora, cabe ao professor tentar não deixar acontecer o erro. Por exemplo, o arremesso do handebol. 90% faz o arremesso com o ombro encostado no braço. E quando vai fazer o movimento, bota o corpo para trás para jogar a bola. Porque foi um gesto que foi errado, ensinado lá na queimada. É aquele exemplo que eu dei de pegar a bola. Você está jogando handebol, você tem que ir para frente, você não tem que vir para trás para pegar a bola. Então, isso aí vai atrapalhar você chegar num padrão alto. Mas você pode chegar num padrão alto e você sair do seu padrão de movimento e criar um estilo diferente que é próprio seu, para você poder vencer o adversário. Aí talvez onde faz a diferença, porque todo mundo vai no padrão certo e você vem com uma coisa diferente. Respondi, Luquinha? Acho que sim, né? Humberto, voltando aqui ao assunto das questões da educação física nos anos iniciais, professor Antônio José, lá de Mossoró,
o Dedé, está dizendo aqui, em Mossoró é lei, quem ministra aula no ensino fundamental é o profissional de educação física. A proposição da professora Niná Rebouças. Aí, certo? Então, em algumas cidades a gente, né, tem essa lei, mas ainda não está generalizada em nosso estado, nem no Brasil. Né? Agora sou eu. Dedé, um abraço aí para você, meu querido. Tá bonito nessa foto. Agora, a luta é no ensino fundamental, no infantil agora. Fundamental menor e infantil, né? É, botar no infantil. Para pegar essa criançada de 2 a 3 anos. Com certeza. Esperamos que esses exemplos aí, né? Porque tem tanta lei aí que não tem muito futuro, né? Que a gente vê por aí. E essa aí é essencial. Você imagina aí, Gileno falou que vai ter o Jebs, né? De 12 Isso. a 14 anos. Para você ir para uma competição nacional com 12 anos, você tem que começar a treinar com quanto? Com 9. Para 3 anos, pelo menos, você ir para uma competição nacional. Com 9 aí, e já. O que é que pode acontecer? Ou vai ter uma especialização precoce, você já vai pegar o menino com 7 anos, está numa escolinha de salão, para quando ele tiver 12, ele pegar esse time aí para galgar, com 12 ou 13. E provavelmente nenhuma equipe dessa vai com ninguém de 12 nem 13 anos, só vai com 14. Exato. E lembrando, né, Beto, que para começar a treinar com 9, alguma modalidade específica, ele tem que ter toda a base motora, né, de lateralidade, orientação espacial, essa coisa toda, né, que a gente briga tanto que já tem desde a educação infantil e anos iniciais. Se ele chegar com 9 anos para treinar numa equipe sem esse repertório motor, ele não tem condições de ir para a equipe nem da escola, imagina disputar um campeonato brasileiro. Aí é quando a preocupação, que você bota o filho na escolinha, aí se o pai for assistir a aula da escolinha, o menino não tiver jogando salão, já o cara pitando de um time de um lado e do outro, você fizer uma brincadeira, você fizer um rolamento, amanhã vai ter um futebol, amanhã alguma coisa, outro tipo de brincadeira, o pai acha estranho porque quer que o menino jogue salão. Quando você está o quê? Dando toda uma bagagem motora para ele poder levar lá para frente, né? Exatamente. Antônio José está confirmando aqui. A lei lá em Mossoró abrange as séries iniciais e finais do fundamental. Não chegou ainda na educação infantil. Né? É. Kátia Leiva está dizendo aqui. A Sul precisa urgentemente dessa lei. Não só a Sul, Kátia. Acho que o nosso estado todo, o nosso Brasil... Essa lei seria muito importante para que as nossas crianças chegassem com esse repertório motor na idade de se direcionar para alguma equipe. Mas, Soeldo, olha, ver como é só uma questão de organização. Vocês aí, em Açu, vocês têm pessoas formadas em educação física na Câmara de Vereadores. Vocês precisam. Vocês têm. Eu acho que 3 ou 4 turmas do PAFOC saiu aí, tem muita gente formada aí que veio de Mossoró. Vocês têm um grupo de professores excelente na rede de Açu. Eu estou dizendo Açu, gente, porque as outras prefeituras também é no mesmo esquema. Mas eu estou dando um exemplo aqui porque foi a menina que colocou ali de Açu. É se reunir, é se juntar, agora ir para a Câmara, pega essa lei de Mossoró, copia, dá para o cara, leva para lá, que eles fazem. Porque passa 4 anos sem fazer nada. Quando aparece um processo, um projeto interessante, eles pegam. Entendeu? Agora, ele tem que ter um embasamento popular por trás e segurança para ele falar e sair para apresentar. Porque para ele, está se lixando, entendeu? A gente tem que fazer isso. O professor Borges está comentando aqui que já tem essa lei em Caicó e em São Fernando e que em Açu está tramitando. É uma novidade para mim que eu não estava sabendo. Tá? Boa notícia aí do professor Borges comentando aí. Pega Borges, leva Borges para a Câmara de Vereador para fazer uma palestra, você se organize aí, e Borges desenrola isso aí, no outro dia essa lei está aprovada. Exatamente. Vou trazer ele, professor Túlio César, que também está conosco. Abraço, professor Túlio, obrigado pela presença. Ele, juntamente com o Borges, né, tudo também faz parte, é membro do conselho,
pessoal de Mossoró, Tony José, Ideraldo, essa turma toda do conselho aí pode nos ajudar nessa briga por novos espaços de educação física, certo? O Boa está confirmando que Natal também tem o mesmo objetivo. Né, a hora é agora, viu? A hora é agora. A hora é agora, certo? A hora é agora. Ok, então. Professor Humberto, show de bola. Estamos chegando no nosso horário. Gostaria novamente de agradecer você ter atendido ao nosso convite e em outras oportunidades que haverão de ter, né? Estaremos juntos novamente. Muito bom o tema, né? Sei que você domina outros temas também para a gente discutir, colocar aqui na pauta nos outros eventos. E acho que começamos bem, com o pé direito, né? Duas feras, uma no desporto escolar, outra na alfabetização motora. E deixamos o espaço agora para suas considerações finais, né? Agradecer, não sei se a Aldeia ainda está por aí, a professora Aldeia ainda está por aí, para poder fazer esse fechamento. Você pode fazer suas considerações finais. Posteriormente, professora Aldeísa fará o fechamento desse primeiro dia. Bem, eu queria mais uma vez agradecer a diretora da Adesso Ampera Diré, a professora Aldeísa, o supervisor de educação física, professor Sueldo, aos ex-alunos e hoje colegas de profissão que estão aqui participando comigo, que perderam um pouquinho do seu tempo numa tarde de uma quarta-feira para a gente se reencontrar, aos colegas que fizeram algum questionamento, uma pergunta, e é muito bom quando a gente encontra pessoas que estão ainda batalhando, aí, lutando por essa causa da educação física. E a você, Suído, eu queria agradecer a confiança, dizer que eu tenho um carinho muito grande, né? Por a SU, especificamente, que acompanha dessa primeira direta, mas a SU, porque por vários anos eu trabalhei aí no PAFOL, ministrando minhas disciplinas e grandes amigos, e infelizmente também há pouco tempo perdi um amigo, Ricardo Santos, que eu tive a oportunidade de conviver com ele bastante tempo em Natal, nós chegamos a morar juntos, sou muito amigo de Nelsinho, era amigo também do pai dele, doutor Nelson, e eu fiquei muito sentido com isso aí. Você, como é uma pessoa praticamente da família dele, eu queria estender aqui, externar o meu sentimento de tudo isso aí que aconteceu. Mas a felicidade de rever vocês aqui e dizer que sempre estarei à disposição para o que vocês precisarem ou algum município aí também, porque agora aproveito também, né, que eu estou aposentado sem fazer nada. Aproveito logo. Tá bom? E um abração para todo mundo aí. Felicidade para todo mundo. Professora Aldeísa. Professor Humberto. O prazer em conhecer o homem mais que traz as teorias de aprendizagem dentro da educação física, né? Estava vendo aqui o professor falando e lembrando o curso recentemente de pedagogia. E na pedagogia atual, na UFR, no currículo, contempla a educação física infantil. E a gente nem pensa que é lá a etapa mais importante de se começar o investimento no desenvolvimento a partir do trabalho com a educação física e do esporte escolar. Eu quero agradecer, foi um prazer conhecer o professor, não conhecia. Parece que sou eu já amigo de todo mundo aí. Eu já é amigo de todo mundo que vem por aí, chega a secretária, já é todo relacionado com o grupo de lá também. E assim, a perspectiva, professor, mesmo que essas atividades elas estejam muito presentes no retorno às atividades presenciais em 2021. A gente já tem que pensar, né, os professores de educação física que a gente já tem na rede, os que você chamar para substituir gestores, nós temos... acho que 5 gestores professores de educação física, né? Tem 2 vínculos de Adenil, 2 vínculos de Nicolau, tem mais uma pessoa. Nós temos hoje 1/3 de profissionais de educação física na rede, né? Nas nossas escolas. Então,
Já é um caso, eu já ia fazer as anotações, já para a gente começar essa luta que Dilene muito bem mencionou já na primeira live aí, né, de requerer o direito do estudante de ter a atividade de educação física conforme propõe a LDB e as matrizes curriculares da BNCC e de outros documentos curriculares que tratam especificamente da educação física escolar. Foi um prazer lhe encontrar, foi um prazer estar com vocês nessa tarde, que foi bastante produtivo para mim. Hoje eu me vi vendo o meu currículo, minha formação na pedagogia. Eu trouxe muitos elementos, né, que contribuem muito para a parte de fundamento para a educação física escolar e para o discurso escolar. Foi um prazer estar com o senhor nesta tarde. E com o Gilene também, o Gilene estiver por aí ainda, um abraço para ele, né? A gente se encontra e vou dar continuidade quando, senhor? A bola é sua agora. Ok, Daísa, muito obrigado pelas palavras, pela participação. É só agradecimento, gratidão a todos. Professor Gilene Souto, professor Humberto Jefferson, muito obrigado. E a todos aqueles que tiveram um tempinho, né, para prestigiar o nosso primeiro webinário de educação física da 11ª Direct. Muito obrigado a todos que participaram, que deram a sua opinião, certo? E que, desde já deixo aqui o convite para o segundo dia, né? Amanhã, no mesmo horário, às 14h30, estaremos aqui com mais dois companheiros de educação física, professor Francisco Borges, presidente do Conselho Regional de Educação Física. Será uma grande oportunidade para todos nós tirarmos dúvidas, questionar o conselho, ver quais foram as ações durante a pandemia, pós-pandemia, recomendações, né? O CREF lançou aí umas recomendações. Vamos detalhar amanhã esse tema sobre recomendações do CREF durante a pandemia e agora depois da pandemia. Convidamos a todos para amanhã a primeira palestra de Borges e, no segundo momento, teremos o professor Jorge Garrido, da Secretaria de Educação do Rio de Janeiro, professor experiente na área de educação de jovens e adultos, que vai colocar a questão dos desafios, né, da educação física para essa faixa etária, né, que aqui na nossa região ela não é tão prestigiada, né, a questão do pessoal do EJA, e a gente fizemos questão, juntamente com a nossa coordenadora Valéria, nossa diretora Aldeísa e toda a equipe, de colocar um tema voltado para o EJA, para valorizar mais esse público. Então, o professor Jorge tem uma imensa experiência com esse público e vai nos passar amanhã a experiência dele no Rio de Janeiro, nos programas que ele tem e nas escolas que ele trabalha no EJA. Ok, pessoal? Então, fica o convite para amanhã, no mesmo horário. Mais uma vez, obrigado a todos. Obrigado, Gilene. Obrigado, Humberto. Obrigado, Aldeísa. Obrigado à minha equipe aqui, a Ricarda, a Kalina, professor Júlio, que iniciou também junto com o projeto do evento. Nossa coordenadora Valéria Murtinho também elaborou o projeto, ajudou a elaborar. E a todos, missão cumprida no primeiro dia. Amanhã nós estaremos juntos, se Deus quiser. Abraço a todos. Valeu.